Muitas vezes você ouve bateção na suspensão do carro, na frente do carro você fala, pô, é suspensão, bucha, pivô. Muitas vezes é isso aqui, ó. Ó. Folga no aqui, ó. Nessa bucha do braço, ó como ela mexe aqui, ó. A bucha tá estourada aqui, ó. Olha o barulho que ela faz, ó. Olha o barulho que ela faz aqui na frente do carro. A hora que você pega o buraco, ela dá umas batidas secas, ó. Então presta atenção. Começou o barulho no carro, você vem dar uma olhada se não é essa bucha que tá com fogo, ó. Bate pra caramba e faz um barulho do caramba essa porcaria.